Beleza. Bom, gente, agora a gente vai fazer um vídeo só pro pessoal do cosplayer, certo? A gente vai estar tirando foto, vamos estar mostrando o pessoal. Só pra vocês terem uma ideia como que é essa cultura aqui no Japão, que tem muita gente que curte. Vocês vão ver cada figura aqui que vocês não vão nem botar a fé, beleza? Então acompanha aí com a gente logo depois da vinheta. Falou! Olha ali, mano, que louca! Depois minha mãe me mata. Então aqui ó, é a maioria. Olha pro nosso. Ó, a gente vai fazer assim, a gente vai beirando aqui por baixo da escada, dá a volta e vem assim, entendeu? Sim. Cabeça de balde! Da hora. Deixa eu tirar a foto. Da hora. Vai tirando, Igão, vai filmando. Mas esse aqui que é o ótimo, velho. Comendo. Então, aqui. Não. Olha o mar amarelo. Ну, вот это вот.
tempo? Nossa, ainda não tem. Mano, a filmadora não é câmera, mano. Filma com o meu pé assim. Você entorta no, a imagem fica zoada. Os caras tarados, mano. Tira a foto aí. Essa porra é homem, velho. Tá mentira, bom, mano. É homem, velho. Mentira, velho. É homem. Ó o gogó, cara. Ó o gogó, velho. Filma não, mano. Filma eu tô não. Filmando o gogó. Vai, eu vi uma galera pra tirar foto. Que não olha o gogó, cara. Olha assim e tem... Já foi da hora, galera. Não vi Certeza absoluta.